Eu credo, dois levels de uma vez. Jordi, vamos acordar! Essa é a Cassandra de Ágida, a portadora da águia, mensageira de Zeus. Ela quem lançou mil corações. Alcibíades, sou conhecida por muitos nomes, mas esse último parece ser da minha própria autoria. Meu jovem amigo Arquimedes aqui poderia usar seus talentos lendários para conquistar o objeto do seu desejo. Você terá minha eterna gratidão. Qual é o trabalho? Você já ouviu falar da Práxila? Esse nome é familiar. Quem é ela? Quem é ela? Uma poetisa abençoada pelo próprio Apolo. Ela descreve os deuses como se fossem seus amantes. Sua lira é uma arma lendária empunhada em suas mãos. Eu quero conhecê-la, mas falar com uma deusa como ela é aterrorizante. Ah, que absurdo! Geralmente você dá a uma mulher algumas flores e ela lhe mostrará sua flor. No entanto, é Práxila. Ela não se impressiona facilmente. Mas é claro, nenhuma flor comum servirá. Elas precisam ser dignas de uma deusa. Eu venho a esta costa todos os anos para o festival de poesia. De todas as flores bonitas, nenhuma se iguala ao aroma e brilho da rosa coral. Colhe algumas e todas as portas e pernas se abrirão para você. Voltarei com suas flores. Bia. Já ouviu bastante? Por favor. Se você tem habilidade com a espada e o coração, como Alcibíades diz, você retornará para mim com a rosa coral. Como poeta, é melhor que eu fique no acampamento enquanto você faz a caminhada. Você seria comida fácil para os lobos e ursos. Eu voltarei com as rosas. Cavalo. Por aqui. Meu Deus! Olha isso! Olha isso! Não acredito! Deve voltar lá embaixo. Testar um negócio aqui que
Só tem geral, da mira não tem. Maravilha. Vamos, vamos. Vamos. Do... Olha que demissão, velho. Pra lá. Uau, uau! Olha. Isso, velho. Eu tô errando tudo. Opa! É, então foi. Mano, tem que puxar. Posso. Amor. O Lomar tá chamando pela na casa do pai dele. Ok. Não, ué. Vai estar só a família dela que falou. Aí você quer almoçar lá? Essas devem ser as rosas coral. Ele falou com a... Eu tô morrendo de fome. Ele falou que o almoço acabou de... Tá pronto.
tal. Aí falou pra levar, né? Eu tinha que arrumar eu aqui pra mim. Não quer ir? Só que nadar, não sei se tá afim, não. Eu encontrei suas rosas, Coral. Você voltou, sério, isso é perfeito. As rosas são perfeitas. Olhe o brilho dela, a fragrância. Agora você deve entregá-las para ela. Você veio até aqui para encontrá-la. Você deveria fazer isso. Por favor, eu estou nervoso para falar com ela. Eu escrevi um poema para recitar. Aqui, deixa eu te ensinar. Ah, não, tem que falar. Eu diria tudo errado. Eu sou uma Mistius, não poeta. Então você pelo menos entregaria as flores enquanto eu ensaio? Nossa. Tudo bem, mas o resto é com você. Ok, ela está na barraca dela. Ali, vá lá e entregue a ela. Praxila, eu tenho flores para você do Orquimedes de algum lugar. Eu não lhe disse para pegar o vinho há 5 minutos? Cassandra de Ágida, apresento-lhe minha querida amiga Praxila, musa de Apolo e amante das cordas de ouro. Você é a Praxila? Não esperava uma barda idosa mercenária de Ágida. Seria tolice da minha parte assumir que uma mestra das artes seria jovem. Praxila, essa é Cassandra de Ágida, portadora da águia, mensageira de Zeus, lançadora de mil... Cassandra, ai, ai, conjura pedra e luz de forma similar. Deixa senhoras e rapazes a cantar? Mulheres doentes e homens admirados sempre ficam ao lado dela. Ah, uma verdadeira gênio. Olhe para esses ombros. Uma soldada espartana? Um espinho ao lado dos tiranos. É ela que ousa desafiar Poseidon. Alcibíades, vou manter meus olhos nessa. Os poemas que ela escreve sobre mim nunca são tão gentis. Tenho flores para você. Oi? Mas não são presentes meus, são presentes de Orquimedes. Ele está... Ai, já, né? Quê? Ele estava ali. Uma rosa coral? Vou ter que pedir a minha serva para adicioná-la, filha. É um presente. Demonstra alguma gratidão. Onde está aquela serva? Eu juro, a cabeça dela deve estar chacoalhando com pedras. Eu queria que ela chacoalhasse minhas pedras. Acaicus sumiu. Aquela idiota deve ter pegado e fugido com ela. Acaicus? Acaicus é a lira lendária de Praxila. Momentos antes de você chegar, eu tinha deixado de lado depois de afinar. Eu não posso subir no palco sem Acaicus. Realmente vi Orquimedes saindo bem apressado. Precisamos pegar aquela lira de volta. Por favor, sem Praxila para servir de inspiração a todos, este festival é só um bando de jovens medindo o tamanho do verso deles. Encontrarei o ladrão e devolverei a lira. Perdi a mão. Estou atrás de uma lira perdida. Não estamos todos? Estamos? O calor é assim. Conhece um homem chamado Orquimedes? Orquimedes? Orquimedes. É aquele garoto que anda com os víboras. Sim, conheço ele. Ele vem ao festival há 3 ou 4 anos, talvez. Víboras? Quem são eles? Sabe como é.
As pessoas se sentem pequenas, então elas se unem para fazer com que o resto de nós se sinta menor. Eles tomaram o templo de Atena e Tônia um tempo atrás. Agora é difícil pegar a estrada sem ser ameaçado com uma faca. Acha que é pra lá que Orquimedes levaria a Lyra? Espero que não, pelo bem dele. Os víboras são perigosos. Se ele estiver com a Lyra, eles provavelmente darão uma surra nele. Ele é um desses garotos que eles mantêm como camuflagem, se é que você me entende. Obrigada pela sua ajuda. Espero que você encontre a Lyra. Tome cuidado com os víboras do templo de Atena e Tônia. Amor, guarda. A mesma que desapareceu ao mesmo tempo que a Lyra. Eu posso explicar. Orquimedes falou comigo e disse que usaria as dracmas para comprar minha liberdade. Quando escapamos, ele disse que queria levar a Lyra para os víboras. Eu disse não. Os víboras disseram sim. Então agora os víboras têm Orquimedes e a Lyra. Quanto a você, pode voltar para Praxila e pedir desculpa se realmente quiser ajuda. Deve ser onde estão Orquimedes e a Lyra. Me prende, animal! Você vai ser... Ah, não. Desista de uma vez! Agora! Merda! Socorro! Eu não morro. Eu vou tentar ficar fora de vista. Deve ser onde estão Orquimedes e a Lyra.
fazer. Quietinho aí, por enquanto. Ugh!
Graças aos deuses, estou vivo. Esses bandidos horríveis me chantagearam para roubar a lira. Eu duvido. Eles atiraram de mim quando fui capturado. Malaca! Tiveram o que mereciam. Eles te forçaram a roubar a lira de Praxila? Não. Eles me deram a confiança que eu não tinha. Nós bebíamos e reclamávamos sobre poesia no festival e... eu deixei escapar que Praxila é minha mãe. O quê? Praxila é a sua mãe? Sim. Ela abandonou a mim e a meu pai quando era criança. Algo sobre seguir seu destino de ser uma poetisa errante. Meu pai, Akaikos, fez essa lira pra ela como presente de casamento. Ela a amava mais do que a nós. Eu queria que ela se sentisse do mesmo jeito que nós nos sentimos quando ela foi embora. Praxila teve o que mereceu por abandonar sua família. Eu só queria que ela sentisse um pouco da dor que senti. Por que não me sinto melhor? Orquimedes, eu sei que você ainda está com a lira. Dê pra mim. Ela quebrou na luta. Malaca! Espera, antes de ir, preciso de um conselho. Devo falar com Praxila? Eu não sei o que fazer. Aproxime-se de Praxila como você mesmo e fale com ela. Talvez ela sentisse sua falta e não soubesse como voltar para casa. Eu preciso de tempo para pensar em tudo. Meu pai, minha mãe, meus amigos. Por favor, não diga a Praxila quem eu sou. Ah, mas eu vou dizer sim. Eu vou continuar isso aqui depois. Valeu, galera. Vou ter que sair.